Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Para quem não me conhece, meu nome é Marina Mello, sejam bem-vindos ao meu canal. Pessoal, o passo a passo de hoje vai ser dessa lindeza aqui. Eu postei nos meus grupos do WhatsApp, no Facebook, no Instagram, TikTok, Kawaii. É uma encomenda que eu fiz de quatro laços desse. Eu vou mostrar aqui para vocês as cores. Feito na fita de organza, tá? Maravilhoso. Fiz nessa cor. Fiz também aqui no azul marinho. Fiz colorido. E fiz branco. O pessoal amou e me pediram para trazer o passo a passo. Eu já tenho o passo a passo no canal na fita de gorgurão. Como a fita de organza é mais difícil de trabalhar, o pessoal pediu para mim estar trazendo da maneira que eu faço. E eu vim trazer hoje, tá bom? Finalzinho do vídeo, sugestão de valor, tá? O que eu tenho no canal na fita de gorgurão, eu fiz ele no kit, só que eu não fiz com essa ponta, tá bom? Vamos lá? O que é que vamos precisar? Vou precisar desse miolo de pérola. Eu já tenho passo a passo aqui no canal, porém todo em pérola. A única coisa que vocês vão mudar é que lugar de pôr as pérolas no meio, vocês colocam strass, tá? Vou usar aqui meia pérola de 6 milímetros. O meu biquinho de pato, ele mede 6,5. Eu uso aqui fita dupla. Com a fita só, pessoal, ele não pega formato, ele fica muito mole. Aí eu coloco fita dupla. Fita número 9. Para o laço Amora, eu vou usar 4 vezes de 33 centímetros. E para o boutique, coloquei aqui dois tamanhos de fita. Uma delas mede 64 centímetros. E a outra, porque ele vai ficar a ponta, 71 centímetros. Vamos colocar aqui, vamos selar. E vamos vir aqui, vamos prender essa outra parte aqui, ó. Aqui. E vamos trabalhar com essa parte que tá cortada pra baixo. Essa pontinha que sobrou aqui vai ser a ponta do laço, tá, pessoal? Vamos vir, vamos levar até aqui, na ponta da outra fita de 64, e vamos marcar o meio. Marcou o meio? Eu marco o meio dessa aqui também. E vamos fazer um boutique normal, pessoal. Vamos passar a cola. E vou trazer a minha marcação. Aqui rente a marcação. E essa ponta aqui, pessoal, vamos colocar ela por baixo. Passo cola aqui antes da marcação e venho e coloco aqui. Agora, pessoal, a gente vai vir, vai dobrar ele ao meio. E vocês trabalhando com a fita dupla, ela fica uma fita mais fácil de trabalhar, pessoal. Porque a organza é muito difícil da gente trabalhar. A gente vem e marca ao meio. Colocamos um prendedor aqui. E agora vamos marcar o meio dessas pontas aqui. Marcando ao meio, pessoal, a gente vai vir, vai levar aqui rente a marcação, rente o nosso meio e vou prender aqui um biquinho de pato.
e vou fazer a mesma coisa do outro lado. Fazendo isso, a gente vai alinhavar aqui, dando 6 pontos. Ficou assim, perfeito o nosso boutique, tá? E agora a gente vai fazer a parte do laço amora. Aqui eu venho, corto a minha pontinha aqui transversal. Passo uma leve seladinha com isqueiro. Pessoal, tem uma dica, o laço amora para fazer com esse laço não é o mesmo que o pessoal faz o laço invertido, tá? A gente faz de lados direito e esquerdo. Marcamos ao meio, alfinete para baixo. Esse aqui a gente vai colocar o lado direito por cima. E vamos deixar aqui um espaço de 6 centímetros. 6 centímetros e vou colocar um alfinete aqui no meio. Fazendo isso, eu venho e coloco o rente aqui a esse alfinete. Do outro lado, eu vou colocar o meu lado esquerdo por cima. Agora, pessoal, a gente vai dar 6 pontos em cada. Vou alinhavar um com vocês e um em off. Com minha parte do laço amora aqui pronta, eu vou estar encaixando esse aqui dentro. Aí eu venho, passo cola aqui. E só encaixa aqui o meu boutique aqui no meio. Olha que lindo já tá ficando. Aí agora eu vou vir e vou colar o meu biquinho de pato. Com o meu laço pronto, a gente vai começar a colar as meia pérola, tá? Eu colo com Pegamil 6000. Vocês podem estar colando com a T6000, tá bom? Aqui eu ajeito o lacinho. E vou começar a colar. Posição, não tem posição certa, tá?
Lacinho, amora invertido com boutique sobreposto, finalizado com sucesso aqui na fitinha de organza. Olha que luxo que ficou. Fiz o dourado, esse aqui no azul marinho e esse aqui no marsala. Olha que lindo, pessoal. Fiz as outras cores que eu coloquei no início do vídeo, tá? Esse lacinho eu tô vendendo aqui de R$25, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Se ainda não for inscrito aqui no canal, já se inscreva. Deixa aquele like. Ativa o sininho para estar recebendo todas as notificações. Sempre tem novidades aqui no canal. Que Deus está abençoando o trabalho de suas mãos. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.